Sejam bem-vindos ao centenário do Parque de Yellowstone! Eu soube que o senhor tem um urso pardo diferente. Urso pardo? Um que fala, são tão raros. Não lembro de nenhum. Eu acho que ele quer roubar a sua marmita. Nem doeu. Sou na caixa, Catetão. Deixa comigo. Urso causando desordem. Todos os guardas fechem o parque. Repito, fechem o parque. Sabe que só tem mais um guarda no parque? Eu? Ah, é. Ursos devem evitar as pessoas e não ficar roubando a comida delas. Eu e o Catetão não ousaríamos perturbar um piquenique familiar. Oh. Será que eu dei bandeira? Você tem cada pulo genial a comer. Levamos nós! É porque eu sou mais esperto que a maioria dos ursos. Zé Comer, segura minha pata! Ai! Sou inteligente que dói. Zé Colmeia, em 3D. Esse papo de 3D não vai me engordar, não, vai.